Fala galerinha do YouTube, vamos para mais uma missão, caça ao Lúcio Iscas de silicone Chad. Alguns locais aqui, Quanchim, White Moss, St. Croix, tem alguns peixinhos para a gente pegar ali, né? No caso, a gente vai iniciar no Quanchim primeiro, pegar o Exox Niger. Como prêmio a gente vai ganhar aquela colherzinha dourada, a colher de um anzol de troféu. A gente vai iniciar aqui próximo da casa, aqui do lado esquerdo do mapa. Olha, aqui tem bastante exótico. Eu peguei um, não estava filmando. Já deu da missão, já peguei, entendeu? Tá aqui esse outro, eu peguei aqui. E eu tinha acabado de pegar esse de 1.700 e pouco. Bastante bass aqui nesse local, bass pintado. Black bass é pouquinho, mas tem também. Então a gente vai voltar aqui. Eu peguei desse lado aqui, eu peguei o maior. Vamos pegar outro aqui, só para mostrar para vocês. Que na verdade, eu já peguei ele, né? Mas eu vou provar para vocês que tem, né? Olha, ó. Já grudou aqui. Na Chad de 5 centímetros. Um anzolzinho de 14. Varinha de 3,5 kg. Gente, essa missão ela era para ser fácil, mas no terceiro local lá vocês vão ver que tem uma dificuldadezinha para pegar o Lúcio ao mascarado com essa, com esse tipo de isca aqui. Ela é meio, você vai ter um probleminha para pegar, você vai demorar um pouquinho para pegar o peixe grande lá. Tá aí, mais um, 1.700. E aí, mas aqui você não vai ter trabalho. Esse Exox aqui é muito fácil. Tá ali a coordenada, né? No pé da bota. Tem uma bota ali. Elas estão beirando ali. Do outro lado deve ter também. Não peguei grandão ali não, mas tem. Muito bem, então a gente já vai para o outro local aqui, que é o White Moss. Aqui no White Moss eu já vi gente farmando com o Lúcio, né? Quando eu estava no nível, quando eu cheguei no White Moss, eu estava no nível mais inferior, as pessoas estavam farmando aqui, porque as trutas, ela dá um dinheirinho, dá um XP pouquinho, mas o Lúcio, opa, vou pular daqui, eu pulo lá no barco. Aí, salto triplo. Então, o Lúcio aqui, ele tem mais XP, né? E aqui tem bastante Lúcio de troféu. Eu já tenho até umas duas bolinhas ali no local, onde você está vendo me direcionar. Ali é o local. Mais beirando lá na frente. Lá. Aqui tem, mas mais beirando lá na frente pega melhor. Esse Lúcio aqui, ele não dá muito trabalho. A não ser algumas trutas que você vai pegar também, né? No lugar dele aqui. Ó, bateu um peixinho firme. Bicho tem força, viu? Bastante neve, né? Muita luta, mas tá vindo. Tá aí. Europeu de troféu. Bacana, né?
Esse boné aí eu ganhei na missão passada, né? Vai ganhando os equipamentozinho, é bacana. Olha só aí o spot. Outro spot aqui. Eu não sei se tem único aqui. Deve ter, né? Não sei. O Lúcio único. Tá bom. Agora aqui no San Croix, quando você sair do barco, a gente vai pro local dos peixes lá, né? O local dos Lúcio. Fazer esse trajeto aqui para vocês verem, né? Até chegar no ninho. Daqui para frente tudo é ninho dos Lúcio, ó. Beirando esses matinhos aqui, esses capinzalzinhos aqui. Onde tem esses matinhos, capinhos, Lúcio mora aqui, ó. Essa boia aqui da esquerda já é Lúcio. Lúcio mascarada aqui também tem. E aqui na frente. Olha, rapaz, Bubalope pegou o monstro aqui. Esse monstro aqui, ó. 35 quilos. Tá aqui. Um abraço aí, tudo de bom pra você, meu parceiro. Pescadorzão perigoso. Aí com o peixão aí. A missão, né? É a missão do Isco Golem. Bom, vamos pegar aqui um peixinho, né? Aqui nesse spot aqui dá o peixe, o Lúcio Almiscarado aqui. Existe dois almiscarados, né, gente? Todo mundo já sabe, né? Esse pescador aqui. Olha o peixe com força. Um almiscarado, o nome almiscarado, Lúcio Almiscarado é separado por hífen. Você vai ver o nome dele separado por hífen. E o outro não tem hífen. São dois tipos de Lúcio Almiscarado. O separado por hífen, ele é mais claro. Mais brilhoso. E o Lúcio Almiscarado sem hífen, ele é mais rajado, mais escuro. Ele está carregando um barco grande. Esse peixe aqui é grande, viu? Essa vara aqui também é para 10 quilos, não é tão potente, né? Mas tá dando conta tranquilo. O barco tá solto, né? O barco solto, a gente vai atrás do bicho, né? Do peixe. É bonito. Aí, ó. Tá vendo que eu falei pra vocês? Ó. Lúcio, hífen, almiscarado. Eu acho que se ele desse 15 quilos em diante, ele já eliminava a missão, né? Porque tá mandando pegar um Lúcio almiscarado de 15 quilos. Esse aqui é almiscarado, mas é com hífen, né? Mas, olha, aqui no finalzinho do corvo, né? Tem um spotzinho do lado direito daquela boia ali. Pega bastante Lúcio almiscarado também. Não vai dar trabalho. Quando você chegar aqui nesse local aqui, você vai pegar bastante Lúcio. Aqui não vai, essa missão aqui não vai ser difícil para você fazer ela, não. Assim, você vai pegar bastante Lúcio, mas não um grandão, né? Lógico que você vai demorar um pouquinho para pegar. Opa, então, rebuscar a isca. E essa isca chave aqui é muito chata, viu? Ela é leve, você tem que usar uma jig head com chave não fica tão boa para você fazer o movimento. Ele está puxando para dentro do mato, ó. Olha, rapaz, o peixe vai querer sair d'água. Aí, ó, ele, opa, não quer sair, né? É, esse aqui tem mais de 12 quilos, viu? Muita força, o barcozão pesado desse ele tá arrastando, ó. Ah, bichão forte, meu. Mas ele já está cansando, né?
Vai cansando. Tá vindo, tá vindo. Aí. Muito bom. Ainda passei de nível, né? 15.200, suficiente. Esse Lúcio amiscarado aqui não tem hífen. E é mais marronzinho, mais rajado, né? Bonito o Lúcio. O local é aqui nesse cantinho aqui do corvo. Tá aí o bichão. Muito bem. Estamos aqui indo para o nível. Olha a colher aí. Essa colher é muito boa, viu? Vou usar ela lá no Delta São Joaquim, pegar aquele peixe lá. Olha, e também no White Moss, viu? Essa linha eu não sei. Vou testar. Nível 69. Liberou o Aracu ali, né? Para me comprar, para ir pro labirinto amazônico. Tá aí, definido aí o local certinho. Aqui no canto aqui. Eu acho que se eu tivesse pego só esse peixe, já era suficiente, gente. Precisava pegar os dois. Aqui, já peguei de 25. Esse de 15 agora. Mas você viu que de 25 não foi com essa chave, né? Então tá bom. Muito obrigado. Fiquem com Deus, gente. Tchau.